Na verdade, hoje eu sinto ser igreja de uma forma que nunca senti. Eu sou nascida em Cascavel, no Paraná. Venho de uma família católica. Fui batizada, fiz a primeira comunhão, fiz a crisma e tinha uma vida paroquial na minha infância e sempre com muita presença dentro da comunidade. Bom, quando nós éramos pequenas, somos em três meninas na minha casa, né? E quando pequena nós frequentávamos muito o Asilo São Vicente de Paula em Cascavel, onde a minha tia era uma religiosa que prestava o seu serviço lá. E eu tinha ela como referência. Então, na minha infância, eu queria ser religiosa. Na minha primeira e segunda infância, pequena, pequenininha. Então, lá eu queria ser religiosa como ela, não entendia. Mas vinha esse chamado já de querer ser freira. Mas eu sempre muito expansiva, queria ser freira e mais alguma coisa, freira, advogada, freira e caminhoneira, porque me encantava a estrada, caminhões e então sempre queria ser freira mais alguma coisa. Bom, comecei a crescer, sempre nesse vínculo e nessa proximidade dentro da paróquia, dentro dos seminários, devido aos meus pais fazerem parte do movimento Serra, lá em Cascavel, que fazia as orações pelas vocações. E depois, nessa adolescência, juventude, até eu fui distanciando desse primeiro desejo de ser religiosa e achava que era a vida matrimonial, que era ser esposa, ser mãe e ter uma vida familiar. Mas era uma catástrofe, porque não tinha, namorei, tive namorados. Eu gostava da vida social, gostava de namorar e tudo, mas não me preenchia, não vinha aquela plenitude que eu buscava. Depois comecei a ver e sempre aquela inquietude. Então, a minha vida na faculdade era a vida. Era um pé na festa e um pé na igreja, então ficava sempre indo para um lado e indo para o outro. Então sempre tinha os meus amigos de festa, muitos deles iam comigo na igreja, mas outros tinham amigos de festa e os amigos de igreja. Então tinha uma vida um pouco dupla. E às vezes isso era mais intenso e às vezes menos intenso. A sensação do vazio inteira na faculdade tinha, porque eu fazia faculdade, festava com os amigos, vida universitária, eu tinha uma vida universitária. Na verdade, essa inquietude sempre existiu, mas nem ela muitas vezes estava mascarada, porque o participar de convívios sociais e churrasco e cervejada e tudo, te faz, às vezes, desviar um pouco do olhar dessa busca. Mas eu acho que, mas sempre tinha aquela inquietação. E depois que você vai amadurecendo, porque na faculdade não estava madura, era jovem, muito jovem ainda. Então, no processo de amadurecimento normal, como pessoa, foi vindo interrogações. O que vou fazer da minha vida? O que eu quero, qual é o sentido pleno, qual é a minha missão nesse mundo, o que eu quero. Então, várias perguntas que se vai fazendo mais intensa depois da faculdade, principalmente. Eu acho que essas perguntas se exigem respostas.
acho que o chamado, hoje eu tenho a plena certeza que foi feito na infância. E depois, com o decorrer da vida, eu acabei deixando ele adormecido. Mas eu acho que o ponto que foi de recordar e dessa abertura à infância, esse retorno, foi esse processo de busca mais intenso. Então, começou quando eu fiz o caminho de Santiago em 2013, junto com a minha mãe, nós fizemos o caminho de Santiago completo, de Roncesvalles até Santiago. Então, nessa peregrinação, todo dia caminhando, todo dia em contato com a natureza, e quando chegava no destino do dia, né, na cidade do dia, nós íamos à missa e estão sempre em oração. Então, isso começou a abrir mais fundo, foi abrindo. Então, quando eu cheguei no Brasil, eu cheguei diferente. Falei, não, tem coisa diferente comigo, tá muito diferente. E acabei retornando mais intenso a algumas práticas que me faziam bem. Então, procurei aderir a mais algumas orações que me fazem bem. Oração do Terço, a missa diária. Então, foi algo que não foi imposto, mas que era algo que meu coração pedia. Então, fui retornando. Nisso, eu já estava morando no Mato Grosso. Meu pai e minha mãe, minhas irmãs já eram casadas. Eu, meu pai e minha mãe fomos para o Mato Grosso. E daí lá que eu conheci, que foi mais um caminho de conhecimento, então, desse retorno ao meu primeiro amor na infância. Então, em 2013 a gente fez o caminho. Então, quando voltei, senti a coisa tá diferente. E daí em 2016, junto com a minha mãe também, porque minha mãe é a eterna peregrina, então minha mãe gosta um monte de fazer essas viagens, e eu fui por convite dela, não foi iniciativa minha. Mas eu e minha mãe fizemos o caminho de Assis, o caminho onde nós atravessamos a região Apenina, na Itália. E esse foi um caminho um pouco mais intenso de oração e de fadiga mesmo, de física. Então, nesse caminho, lá eu tive, nos altos picos dos Alpes, eu tive vários contatos com algo que eu falei, não. E ali eu senti que não tinha mais retorno, que algo tinha já traçado e eu tinha que aderir. Era algo que eu não podia mais controlar, então era algo que... E aí, quando retornei, eu falei eu já conhecia a trapa masculina ali de Campo do Tenente, pelos meus amigos que são sacerdotes lá no Mato Grosso. Eles que me apresentaram, eu já fui fazer retiro lá antes do caminho. E aí, quando eu cheguei do caminho de Assis, eu falei, não tem mais jeito, agora é. Eu sempre gostei muito do silêncio, no sentido, eu sempre gostei muito de ficar recolhida no silêncio. Então, finais de semana eu me recolhia na fazenda, sempre, e gostava de ficar sozinha. Era uma pessoa que gostava de ficar sozinha. Mas eu sou colérica, então eu sou um vulcão e sim, sou e continuo sendo. Mas o silêncio traz algo... também de inquietude, no sentido que o silêncio ele mexe algo em você que te exige uma resposta e que te exige uma abertura, porque o silêncio te leva a uma relação com o Senhor. Então essa relação é algo profundo, porque ou você foge nos seus pensamentos, você pode estar de boca fechada, mas estar lá no meu trabalho, no trabalho que eu desempenho aqui, ou nas minhas aflições, que continua tendo. Ou o silêncio ele também te dá o grande presente, né? Te dá a grande dádiva da relação com o Senhor. Então,
O silêncio é para isso, é para proporcionar a ter essa maior relação com o Senhor. E a relação é a base da nossa vida, porque sem relação... E isso vai refletir, se eu tenho uma má relação com o Senhor no silêncio, vai refletir na minha vida comunitária, com a relação fraterna com as irmãs. Muitas pessoas acham que a vida contemplativa é uma vida de... E não, não é. É uma vida de oração e de trabalho, a nossa vida. De trabalho no sentido de que é se identificar com o mundo do trabalhador e se identificar com o mundo. Então é o trabalho das nossas mãos mesmo. E nós, sim, trabalhamos. Mas a contemplativa, creio que é muito porque nós vivemos do silêncio, nós não temos a palavra aberta com as irmãs, eu não posso sentar com uma irmã e conversar, porque a nossa vida sempre é orientada a Cristo. Então, há sempre essa relação com Cristo. A minha vida fraterna existe, mas ela é uma vida fraterna em Cristo. Então, as relações é tudo em Cristo. Então, a vida contemplativa... Para mim é um pouco, não é muito como a definição que o mundo traz, mas a nossa vida é uma vida de silêncio, uma vida cristocêntrica, uma vida sempre que te põe dentro de um caminho, e esse caminho sempre é seguir a Cristo, no silêncio, na oração e no trabalho. Em 2008, eu fiquei 3 meses em Angola. Eu fiz uma experiência de voluntariado e lá eu fiz práticas junto com as irmãs dos Servos Pobres da Divina Misericórdia, da Divina Providência. Eu fiz com elas alguns encontros, mas eu percebia que eu não conseguia me encontrar ali. Não que eu não admirasse e não que eu não gostasse, mas não era a vida que eu era chamada, não fui picada. Então, quando eu fui pro caminho de Assis, e quando eu retornei do caminho de Assis, eu falei, é a trapa, e eu vim convicta. Então, quando eu cheguei, eu entrei na internet, procurei, já fiz meus primeiros contatos e foi rápido, porque foi em agosto de 2016 eu fiz o contato com as irmãs e entrei em março de 2017. Porque já era uma coisa convicta, porque eu já via que não era a vida lá fora. Não quer dizer que eu era infeliz, eu era muito feliz. Uma família linda, um monte de sobrinho nessa época eu não trabalhava mais como fisioterapeuta, eu trabalhava junto nas empresas da família. E então era algo que eu tinha tudo. O Senhor queria o meu sim com plena liberdade, porque tudo que eu queria ter lá fora eu já estava tendo. Uma família linda, estava super bem profissionalmente, no sentido, trabalhando com meu pai, estava tudo bem. Tava, tudo que eu sempre quis, eu estava tendo, tudo. Então, viajava uma vez por ano para o exterior, fazia tudo. Coisa linda. Não, tudo. Então, eu viajei, já conheci um monte de lugar, viajava com meus pais, tinha uma relação lindíssima com meu pai e com a minha mãe. Então, eu estava numa vida lá fora, antes de entrar, sim, muito boa. Que ninguém acredita como que eu vim para o mosteiro. E depois desse sim que eu falei, sim, é a vida religiosa, teve os sims de confirmação, sempre, buscando esse sim. Eu acho que das confirmações que teve foi de vir para cá. E eu esperava, tanto é que quando eu cheguei aqui em Boa Vista, aqui no mosteiro, eu olhava e falava, será?
e ficava questionando o Senhor, ficava conversando com Ele, mas Senhor, aqui, uma fundação, porque era a fundação ainda, uma fundação, poucas irmãs, mas Senhor, aqui, e ficava questionando. Ainda era, não tinha feito autonomia como... Mas eu dei o sim, então se eu dei o sim, eu fui, vou até o fim, no sentido, porque tinha algo em mim que era uma certeza que eu nunca tinha sentido na vida. Era algo que me confirmava nesse sim. E aí, antes de entrar para Boa Vista como postulante, para entrar definitivo, eu fui, junto com a minha mãe, nós fomos para a Itália, na casa avó de Boa Vista, que é em Vitorchiano, que lá tem a Beata Maria Gabriela. E lá em Vitorchiano, que é o mosteiro de São José, que eu sou super devota a São José, quando eu fui para lá, eu tive a confirmação, é aqui. É aqui que eu quero ficar, mas eu sabia que não era lá na Itália. Então eu sabia que era aqui, mas na filiação, porque Vitorchiano é a casa-mãe de Quilvo, no Chile, e Quilvo que fundou Boa Vista. Então eu sabia que tinha uma linha de maternidade e de filiação. Então quando eu fui para Vitorchiano, eu tive a certeza. Acho que o pertencer a uma casa, no sentido nós aqui, é se sentir igreja, fazendo parte de um corpo muito maior do que simplesmente uma... Porque podem chegar aqui, é pequena, não, mas é uma igreja, é pertencer a um corpo, pertencer a Cristo. Então, é doar a vida a algo que... Desculpa. Eu sou um pouco chorona. Eu também. Eu acho que o pertencer a algo que... Que é muito mais receber do que dar. Porque não... E muitas vezes passa na minha cabeça no sentido, mas Senhor, eu sou uma colérica, sou uma pessoa explosiva, sou uma pessoa intolerante, uma pessoa super... Ah! E ao mesmo tempo o Senhor fala, não, mas é você que eu quero. E aqui. E Ele faz que esse permanecer nessa casa faz com que Ele me dá vida na comunidade, na vida fraterna e nessa herança e nessas irmãs que já passaram, nessa todas as irmãs que já nos precederam e que doaram a sua vida. Então é bonito porque é o sentir. Na verdade, hoje eu sinto ser igreja de uma forma que nunca senti. Então é bem bonito, porque vai te dando significados aonde o querer ser pertença e o querer dizer sim, eu faço parte desse grande corpo de Cristo. Tudo começou com um sim que começou pequenininho e que foi aumentando. Mas o que deve acontecer é não desistir de ter essa certeza e se abrir para que esse sim cresça. E a maior beleza da vida no sim é saber se cheia, é saber que existe um Senhor que vai te completando e que vai te confirmando dia a dia. E que a graça nunca nos deixa, ela sempre chega. E que a abertura
nos faz cada vez mais plenos. Então, não desistir e não ter medo. Não ter medo de buscar, não ter medo de querer, não ter medo de desejar e não ter medo de querer sentir esse maior desejo que o Senhor nos pede, que a gente possa corresponder. Então, não tenha medo, tenha perseverança e busque. Não desista. Todos os dias busque. Eis-me aqui. Oração vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazei os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestra e discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém.